fazer esse bombom de morango fit? Sem açúcar, sem lactose e delicioso? Vem com a gente! Primeiro você vai precisar de uma xícara de leite vegetal, duas xícaras de leite de coco em pó, a gente vai usar o Vegan Delight, dois scoops de Carbolift, que é o nosso substituto de açúcar. Agora a gente vai bater no liquidificador para deixar tudo homogêneo e depois a gente vai cozinhar numa panela até ficar em ponto de brigadeiro. Agora que chegou nesse ponto, a gente vai transferir por uma travessa e colocar na geladeira para resfriar. Depois de 45 minutos, a nossa mistura já está fria. Agora a gente vai colocar o morango embaixo de uma travessa e depois o creme por cima. Para finalizar, a gente vai derreter 4 barrinhas de chocolate. A gente vai fazer em banho-maria, mas você também pode usar o micro-ondas. O chocolate é tanto amorzinho quanto a gente é amorzinho. Agora que o chocolate derreteu, a gente vai colocar ele em cima da nossa sobremesa. E levar para a geladeira por pelo menos 2 horas. E depois é só servir. Tá pronto! Olha como ficou bonito! Parece delicioso. Vamos provar? Sim! Muito bom. Conta aqui nos comentários o que você achou. Curte e se inscreve no canal.